Eu acredito. Espera. Ninguém deve nos perturbar. Sivert! Monsieur Latouche, estou aqui para ver o Rei dos Mendigos. Venha comigo. As intrigas dos ratos? Tolo pomposo, se pudesse colocar as mãos nele. Então, o que é tão importante que tive de deixar a minha filha? Estás bem, Messias? Tomou muito champanhe do rei? Sever, afaste-se! Antes que encontre você. Entendido, vai. Consegue ver? É difícil perder. Pular de um servidor Elix para outro deve te dar mais algumas horas. Se não funcionar, já era. Bom, nós não estamos ferrados. É o seu iniciado que vai ficar com a bomba. Diácono, não está ajudando.
carro. Vai! O sinal está aguentando. Ótimo. Você está saindo da simulação principal agora. Isso vai tirar Abstergo do seu rastro por um tempo. Mas você vai se deparar com muitos códigos incompletos e corruptos. O que provavelmente explica por que as pessoas daqui não estão bem aqui. Parece o final do século XIX. Paris, eu não me importaria de visitar. Talvez outra hora. Agora você precisa ir até o portal de saída. Mas eu não consigo ver um caminho até lá. Vê se você encontra um caminho subterrâneo. Sabe, a Belle Époque parece muito mais limpa que a Paris revolucionária, não acha? Menos decapitações também, aposto. Merda, essa área está ficando estável. Volta! Você precisa ir pro subsolo agora, rápido! Thank you.
saber como vai afetar a situação. Vai ter que escalar a Estátua da Liberdade. Ela deve ter vazado de outro período. Os franceses já deveriam tê-la enviado aos Estados Unidos. Portal, vou fazer o que puder para impedi-lo de fechar. Vejo você do outro lado. Voltamos. Nem todos têm tanta sorte na primeira vez que passam por uma ponte. Às vezes, nossos iniciados ficam presos no sistema e não temos escolha, senão mandar alguém como você para resgatá-los. Um dos nossos iniciados está preso em um servidor da Belle Époque agora mesmo. Se não estiver cansado demais, você pode retornar à ponte e resgatá-lo. Certo? De volta ao trabalho, iniciado. Ah!